Ai, acabei de nascer. Eu vou fingir que eu tô dormindo pra ninguém me pegar. Tô conseguindo dormir, eu vou chorar, porque eu quero mamar. Quero comer. Que povo é esse me olhando, gente? Não tá entendendo. Tá entendendo essa lógica. Gente, essas pessoas fazendo pra cima de mim não é legal. Para! Oi, nenenzinho da titia, tudo bem? Ai, que coisa mais fofa. Tá vendo? Todo mundo fica em cima de mim. Eu vou chorar pra minha mãe vir me pegar. Eu vou gorfar. Daqui a pouco eu gorfo. Gostei. Vem me limpar, mãe. Agora eu vou fazer totô.